Fala pessoal, beleza? Eu sou o Radzika, estou com mais um vídeo. E hoje temos aqui para mais um vídeo de Dark Souls. Eu já fiz um vídeo semelhante com esse aqui, em relação aos chefes de Dark Souls, que são os chefes mais bizarros, mais estranhos, mais horrendo, horripilantes de alguma forma. Só que dessa vez eu decidi escolher aqui agora os inimigos do jogo. Dark Souls tem muito inimigo diferente, diversos tipos de inimigos, com feições, com estilos diferentes. E claro, existem aqueles inimigos bem bizonhos, bem bizarros mesmo, que a gente fica semi-assustado ali, fica meio bolado. Então eu falei, vamos fazer um vídeo aqui, vamos selecionar aqui esses bichinhos estranhos. Então eu fiz uma seleção aqui de todos os jogos Souls, incluindo Bloodborne e Demon Souls também nessa lista. E vamos falar que aqui eu selecionei bastante dessa vez, porque tem bastante. Então vamos lá, vamos falar aqui dos inimigos mais bizonhos e mais bizarros da série Souls de todos os tempos. Antes de eu começar o vídeo, eu peço pra você deixar o seu like e se inscrever aqui embaixo se você não é inscrito ainda. Me segue lá nas redes sociais para poder acompanhar sorteios de jogos. Então é isso aí, principalmente no Instagram, ok? Então vamos embora para o nosso vídeo. E a primeira criaturinha fofinha e maravilhosa aqui da nossa lista está o Parasitic Wallhugger. E ele se encontra num dos mapas também tão bizonho quanto ele no nível de FPS, que é Blighttown. Esse bicho aí, ele é bem bizarro, que ele fica grudado na parede e ele tem uma fórmula bem bizarra, uma aparição bem bizarra. Inclusive parece a cabeça daqueles guerreiros santos, dizem que ele tá infectado com esse parasita aí. E sai um monte de tentáculo daquele bicho ali. Se você tentar matar ele pela frente, você acaba se ferrando. É o ideal você dar a volta e conseguir matá-lo ali, onde ele tá meio que preso na parede com um buraco. Mas é um inimigo muito bizarrinho, bem feinho, que faz jus ao mapa que ele pertence, que é Blighttown. Não tão menos bizarro, temos os Undead Aberrations, lá de Dark Souls 2. Eles são encontrados lá em Cinerise, naquela parte da água, antes da gente enfrentar a Pecadora Perdida. Que esses monstros aí, eles têm uma forma tão bizarra, tão estranha, cara. É muito feia as suas feições, e é totalmente jus a seu nome, ele é uma aberração. E dizem que ele foi as primeiras tentativas ali do Aldia de criar os dragões. Então como as tentativas não foram tão boas, surgiram essas aberrações de mortos-vivos aí, que dá medo. Ainda mais pelo Cinerise, que já é um mapa meio medonho também. Temos o Scrimped Casket lá do Bloodborne também, que é um monte de bicho, é um aglomerado dentro de uma caixa de um monte de corpo. E eles são encontrados lá no pesadelo, no Hypogingol. E cara, esses bichos aí realmente são muito feios, bem assustadores ali. Do nada eles aparecem com um monte de monstro ali pra te atacar. E tem uma forma bem assustadora. Se você tá andando na esquina de noite, aparece aquilo, eu tenho certeza que você vai correr. Temos os Dark Dweller também, lá de Dark Souls 2, que é um híbrido, é uma mistura meio que de macaco com aranha. Eles têm os braços alongados de uma forma bem estranha e sua cara é bem assustadora. A vantagem é que eles são bem medonhos com luz, então se você chegar com uma tocha ali, você consegue espantar. Mas quando você tenta enfrentar eles, você acaba morrendo algumas vezes, porque eles têm ataques bem mortais. E eu já morri algumas vezes pra esse bicho aí. Ele é bem bizarrinho também, e como ele sempre tá em áreas bem escuras, né, sem iluminação, deixa o clima um pouco mais aterrorizante. Lá em Dark Souls 3 nós também temos o Deep Accursed. Ele aparece apenas duas vezes no game, mas ele é assustador o suficiente. Ele se assemelha a uma forma de aranha, mas a parte ali do seu rosto parece um pouco humana de uma forma mais assustadora, de uma forma bem bestial. Ele é um inimigo aí que é como se fosse um mini boss, né, porque ele morre depois, mas ainda assim, os seus gritos e a forma que ele aparece dá um susto danado e ele é muito bizarro. Também temos lá de Bloodborne as Winter Lantern, que são aquelas jovens mulherzinhas com o cérebro totalmente exposto. Além de quando você chegar perto elas começarem a dar frenesi em você e assim consequentemente acabar te matando, elas têm uma aparência muito bizarra e ainda assim o pior de tudo é que elas ficam cantando. Sim, essa canção dá um pouquinho de arrepio, é bem bizonho. Bem, direto dos filmes japoneses temos as Sewer Centipede, as centopeias lá do esgoto, encontradas lá na capital profanada em Dark Souls 3. E eles também têm uma certa semelhança com formas aracnídeas ali, com vários braços. Mas o que é bizarro, além dessa sua forma, é o seu rosto, que tem um monte de cabelo ali jogado assim na cara. Realmente lembra muito os filmes de terror japoneses. É uma aparência bem peculiar e às vezes você acha que tá morto e aquele bicho simplesmente aparece e surge do nada pra te atacar. É bem assustador também. Lá de Dark Souls 3 também temos as bestas de Sullivan, que são aqueles monstros que inclusive lembram o ódio lá do Guts, do Berserk,
que tem também uma aparência de cachorro bem assustadora, mas ainda assim, o bizarro ali é que o rosto, além de ser estranho, é que a barriga deles também é estilo Gap Dragon, um chefe do Dark Souls 1, é aberta, cheio de dentes ali. Ele é uma besta muito bizarramente corrompida e deformada, fora isso que ainda é difícil e bem forte, gigante, né? Então ele tem um design bem peculiar, bem assustador, e eu decidi colocar essa desgraça aqui nessa lista também. Aqui a gente tem dois em um, mas é bizarro pelo fato de ser bebês. Qualquer coisa que envolva bebês eu acho que deixa o clima bem mais bizarro e estranho. E eu tô falando dos bebês esqueletos lá do Dark Souls 1, lá na tumba dos gigantes, no Tomb of Giants, que aqueles bebezinhos se juntam pra te atacar. Eles não são inimigos tecnicamente fortes, mas é bizarro pensar que são bebês ali que morreram e levantaram pra atacar as pessoas. Outra coisa eu acho que ainda é mais bizarro são os bebês pragas lá do Demon Souls, que você, quando você luta lá com a Maiden Astro, eles aparecem. São vários bebezinhos corrompidos, totalmente deformado ali pela praga. Então eu acho que ainda dá um tom mais bizarro do que bebê caveira. Que bebê caveira parece que tá reanimado, mas bebê praga ainda parece que tá vivo. Lá de Dark Souls 1, especificamente de Nolando Ruins, temos a Mass of Souls. Outro monstro aí que parece muito do Berserk. E ele é um amontoado de corpo ali, que foi destruído por causa da cidade, que se amontoou e transformou naquele bicho que lembra uma gosma com vários corpos, com um rosto peculiarmente estranho. Então você ainda enfrenta ele em áreas bem escuras, o que deixa um clima bem mais pesado, e é muito bizarrinho esse inimigo aí. Egg Carrier, além de ser meio bizarro, eu acho ele meio nojento, porque ele carrega diversas pragas, diversas parasitas dentro do seu corpo. Então além dele já ter um formato muito estranho, como se fosse um pus gigante, um tumor gigante, você destruindo aquilo ali ainda solta um monte de larva, cara. É muito nojento. O chefe é literalmente mais nojento do que bizarro. Então é óbvio, né? Tem que estar aqui nessa lista. Fora ainda que ele te dá aquela cabeça de ovo lá, que se você for infectado, começa a crescer um ovo na sua cabeça, cara. É loucura. The Imperfect, lá do Dark Souls 2 também, é um monstro de uma das DLCs. É dito que ele era um dragão meio que apodrecido que se transformou nessa desgraça aí. Esse bicho aí, além dele tentar te atacar à distância e ser bem fortinho por sinal, ele tem uma aparência muito estranha. Ele é meio que um bípede, só que no lugar de ter rosto, tronco, ele tem uma boca gigante e vai querer comer seu brioco. É dito que realmente eles são um grupo, né, de dragões que foram mal formados, por que tipo de motivo eu não sei, talvez algum experimento, mas eles se tornaram essas aberrações estranhíssimas. Essa Sanctum Priestess lá me lembra muito também a do Bloodborne, as cantoras, né, Winter Lanterns, porque ela também, além dela cantar uma musiquinha, só que ela te ataca com um ataque dark. Ela tem uma aparência que mistura um pouco, parece planta, só que tem uma figura muito bizarra por trás daquele NPC, ainda mais o comportamento dela de ficar atacando você com magia dark e ainda ficar cantando. Isso daí dá um susto extra. Monstruosity of Sin, monstruosidade do pecado, também lá na capital profanada, que gosta de guardar alguns bichinhos bem peculiares, né? Esse bicho são várias mãos acopladas numa espécie de monstro rastejante. A sua boca cheia de gosma, cheia de baba, cheio de dente ainda. E também é uma mão. É um bicho, cara, bem com um design muito diferente do que eu vi nos jogos, né? A gente tem formato de aranha, essas coisas. Aparece até em jogos de terror, filmes de terror. Mas uma mão com boca, assim, é bem estranho. Eu, pelo menos, nunca vi. Bloodlicker lá do Bloodborne são feras demoníacas aí, que o seu único objetivo e motivo de viver é ficar procurando sangue, catando sangue de caçadores ou de seja lá o que tenha caído de sangue no chão. Esse bicho aí é muito bizarro, ele lembra um pouco um vampiro deformado, só que ele tem aquela bolsa ali de sangue que lembra uma mistura de mosquito, que deixa ele muito feio, cara. Então essa bolsa de sangue aí, esse rosto cheio de coisa na cara ali, é muito feio esse bicho, cara. E realmente você entra um pouco no clima ali dos vampiros que a gente tem lá em King Rust, no mapa de Bloodborne. Então esse bicho aí lembra um pouquinho um mosquito do chamado. E também temos aqui do Demon Souls uma espécie de centopeia, que é o homem centopeia, que lembra uma mistura, cara, de centopeia com aranha com rostos humanos. Então a gente tem uns 4 rostos ali presos na frente desse bicho, com um rabo bizarro de centopeia, e é muito feio, cara, é muito feio esse bichinho aí.
Ele tem a versão dele menorzinha e a versão dele maior. Ele é encontrado lá na Torre de Latria, que eu acho que é onde hospeda bastante monstrinho bizarro, na minha opinião, no Demon Souls. E por último, nós temos aqui do Dark Souls 1, lá da sua DLC, o Prisioneiro Acorrentado. Eu acho que esse monstro aí, além da sua aparência totalmente bem deformada, né? Ele foi afetado pela escuridão, porque ele era um prisioneiro que estava acorrentado de alguma forma. E tudo ali meio que se fundiu a ele, muito provavelmente pelo surto ali de escuridão que teve na cidade de Olacile. Esse bicho aí, pra quem luta com ele corpo a corpo, ele é bem forte, ele é bem difícil. Enfrentando ele com magia ele é até meio fácil, mas a sua forma sim é peculiar. Ele possui uma estaca que perfura o corpo dele todo. É meio difícil de identificar cada coisa desse bicho, de tão deformado que ele se tornou. Então ele merece estar aqui nessa lista e fechar um pouquinho com chave de ouro, né? E bem, esse é o vídeo, eu fico por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Ah, e não esqueçam, se eu esqueci de algum bicho feioso aqui, pode deixar aqui nos comentários pra eu saber o que você acha que é muito feioso, bizarro e estranho de Dark Souls, Bloodborne ou de Demon's Souls, ok? Então eu fico por aqui, grande abraço a todos, até o próximo vídeo. É nóis e fui!